Opa, golaço, mano. Golaço. Bem no cantinho, mano. É louco. Nossa, o moleque é liso, meu. Parecia você agora fazendo os gols, Felipe. Os gols que você faz. Ó o bigodinho louro, mano. Quero ver ele fazer um gol, hein, mano. Jardim Colombo. Pera aí. Fechou. Esse lado aqui, tá bom? Bola fica com preto, tá bom? Bom jogo, fica com Deus. Bom jogo, fica com Deus. Presta atenção. Nós vamos pegar aqui, pressionar aqui as duas linhas altas, nós vamos jogar no 4-2-4, tá? Igual a gente treina, tá? Uma beirada aqui, o Gabriel de um lado aberto, o Rezende do outro lado aberto. O Caio vai centralizar aqui pra dar pressão no goleiro. Onde a bola bater, o Caio vai pressionar o goleiro, correto? Então não sai aqui os dois, meus dois. É, quem ganha sai alegre fazendo festejão e quem não ganha fica assim triste. Pra próxima. Vai, companheiro, levanta aí, meu. Acontece, cara. Porra! O bagulho é nóis, caralho. Porra. Logo, respeitar, mano. Cara. Não vai chegar, não vai chegar, mano. Respeitar. Que alemão! Classificado! Classificado! Porra! Colombo, caralho! Ah, deixa eu pingar, já era. Quem tá dominando aqui o campo, tá louco.
Moreno. Ah. Bom, você conhece, né? Conheço. É longinho. É, lá não é marginal, lá, mano. Campo bom da porra, mano. Você é louco. Gramado é bem melhor que esse aqui, né? Bem melhor. Jogou bem, você é louco. Aqui não... lá joga de bom em qualquer clube. Até no Corinthians, mano. Mano, se fizer, deixar ali um... treinando lá no Corinthians, lá os caras colocam ele na lateral, mano. Gol. Oh, golaço, mano. Golaço. Abriu a barreira, né? Só pra área, mano. Nossa, fez tudo certinho, só passou. Thank you.
Cê é louco. Nossa, o moleque é liso, meu. Parecia você agora fazendo os gols, Felipe. Os gols que você faz. Foi. Vai entregar pra amanhã. Ligeiro foi. Ligeiro. Ah, moleque, pelo amor de Deus, faz o gol, papai. Ah, ainda bem que não passou, hein? Chuta. Ah, os moleques é muito. Ah, não montaram, cara. Aí forçou.
Mas os caras perdeu rápido. Que é liso do amarelo. Olha, quase. Vai ver tomar uma cobertura. Vixe. Que bolão. Olha, no pé do cara, mano. Nossa! Nossa, tirou com o chifre essa, mano. Sorteio, né? Aí, levanta a bola pra cima aí, mano. Aí. Não, tem 15 aí, tem 14. Não pode jogar de manhã, né? Hã? Não pode jogar de manhã. Por que não? Pode? Pode. Tipo, mas só até 18. Ah, sim, até 18, só 18 é o máximo. Sério? Nossa, bate e rebate, vambora, mano. Você gravou o gol do dia pelo telhado? Tá. Deixa ele no carro. Ah, foi mó dia.
Cê é louco. Sim. O Mandri bateu uma bola também. Felipe. Mas sabe o que é? 17 hoje já é 20. Nossa, deixou dar esse meio, deixou passar, já era, vai embora, moleque. Nossa, que bolão. Cadê, ó? Os moleque não chuta, chuta, 13. Caraca, eu tipo jogar os caras agora no trabalho. Esse time já vai. Agora eu tô fazendo. Como que é o nome? Passa nessa velha SP. Tá, vou olhar. Nossa. É isso daí? Não, Jardim Colombo e Complexo do Coral. M20, né? Isso. O próximo jogo é Jardim Peri, X do Morro. Isso. Jardim Elba, Cidade Líder. Taiveirinha e Parque Santo Antônio. Parque Santo Antônio é o último. 5h20 da tarde, você tá maluco. Ah, moleque do caramba! Se cai direitinho, ele ia fazer mó golaço. É, quem ganha sai alegre fazendo festejão e quem não ganha fica assim triste. Pra próxima. Vai, companheiro, levanta aí, meu. Acontece, cara. Porra! Mas é nóis, caralho. Porra, porra. Pulão, mano. Respeitar, caralho. Não vai chegar, não vai chegar, mano. Respeitar. Esquece, esquece, esquece. Aqui, alemão, aqui, alemão, aqui, alemão.